Esta bandeira de divino, eu fiz promessa quando eu estava no quartel, sabe? Nós estávamos dando guarda lá no, na Ponte da Esperança do Paraguai com o Brasil, sabe? Então eu estava lá com aquele nervoso, eu tinha uma ideia que se eu escapar desse combate duro que nós estamos esperando, vou fazer a festa do divino. Olha a camisa dele, é assim. Aí. Essa camiseta. Aqui tem a letrinha. Aí eu fiz essa promessa que... Mas estava tendo guerra? O que que era? Não, estava ameaça de guerra do Paraguai. Estava querendo entrar no Brasil. Isso deve ter sido em quando? 1930? Eu estava com 17 anos. Você estava com 17? É. Mas estava tendo uma ameaça, então? Estava sendo ameaça. O Paraguai estava ameaçando para entrar no Brasil, sabe? E aí você fez a promessa? Daí nós estávamos dando guarda lá na Ponte da Esperança para não deixar o Paraguai entrar. Uhum. Aí eu fiz na ideia a promessa. Ah, meu Deus, se eu escapar dessa rua, divino me ajudar que eu escape, eu vou é de fazer a festa do divino. Daí eu vim de lá, já comecei a esmolar e fiz a festa do divino lá em Cunha. Com 17 anos você já fez? Já fiz. E como é que o senhor começou a esmolar isso aí? Não foi com a folia, né? Ah, não. Pode entrar daqui hoje. Pode entrar, não atrapalha não. Esse vai um ano esmolando. O senhor passou um ano esmolando? Esmolando um ano. Pra dar esse pouso? É. Era igual como o senhor faz hoje, não? Não, era festa mesmo. Era diferente? É, diferente. Como que era antes o seu Noel? Antigamente a festa era 8 dias de trato do povo. Né? Conta um pouquinho como que era isso aí, porque 8 dias é muito trabalho, né? É, mas fazia, né? Tá, e o que que dava pro povo? O que que tinha? Ah, sempre era afogado, né? Todo 8 dias dava afogado? Tudo 8 dias, né? Dava janta. A janta. Depois da novena era a janta. Fazia uma novena e depois tinha uma janta. É. Mas a festa era na sua casa, não era? É. É na sua casa. Não, a festa era lá na cidade. Na cidade mesmo. Né? Ah, então o senhor dava festa pra cidade? Pra cidade. Ah, tá certo. É pra todo mundo que quisesse aparecer, podia aparecer. É, aparecia. E aonde que fazia? Fazia um barracão? Fazia... Lá já tinha casa de cozinhança. Já tinha um lugar certo para isso? Já tinha. Mas era da igreja ou era de alguém esse lugar? Isso era da igreja. Já era da igreja o lugar? É, agora aqui tem, mas não é da igreja o barracão de cozinhar, aqui é do prefeito. É do prefeito? Tá é. Certo. E hoje, o que que vai ter aqui? Quem que quer falar? A senhora ou o seu Noel? O que, que vai ter aqui, dona Maria? É janta, reza, 6 horas e a janta. Hoje vai ter uma reza, 6. O padre vai benzer alguma coisa ou não? Vai. O que, que ele benze? Ele benze a janta. Ele benze a comida. Ele benze a comida. Benze. Ah, e aí tem uma reza. E daí distribui a janta. Distribui a janta. E a hora que a folia vai tocar, que hora que é? É depois da reza. Depois da reza? É. E antes da janta também não? Antes da janta é a chegada, né, que eles faz. Faz a chegada? Vai. Então tá bom. Eu queria agora filmar a comida lá. Será que posso entrar? Pode. Com licença, então. Vai lá. Eu vim filmar a comida. A feijoada. Nossa, é um fogão de chão, olha que legal. A senhora é a dona Lourdes? Sim. O que que tem aí dentro, dona Lourdes? Feijoada. Feijoada? Bom.
Nossa, tem muita feijoada aí, hein? Bastante, né? Para quantas pessoas dá essa feijoada, dona Luísa? Dá para uns 200 pessoas. 200, mais ou menos? E aí as pessoas trazem o prato ou vocês dão não, o prato? A gente serve no prato daqui mesmo. Vocês servem no prato? Isso. Tá certo. E quem que fez essa feijoada? Foi a senhora? Foi a turma aí? A turma de vermelho que tá aí, ó. O que que tem aí dentro dessa feijoada, além do feijão preto? Tem costelinha, tem torresminho de porco e tem linguiça. Linguiça. Calabresa. Tá certo. Tem um corinho de porco também, não? Tem, sempre a gente põe. Sempre tem um corinho também, né? E algum tempero especial, não? Ou é só alho? É o que a gente é acostumado mesmo. Qual que é o tempero? É sal, alho. Sal com alho. Sal com alho. É mais que a gente é acostumado, né? Não tem essas coisas modernas de caldo, nada, sazon, nada disso. Não. Parabéns, então, viu? É porque a turma fica colocando essas coisas diferentes aí. Isso. Se você quiser experimentar. Não, eu vou querer comer junto com vocês depois. Agora não. Eu vou querer comer mais tarde. Obrigado. Temos também salada, né? Tem a saladinha, tá pra lá? Tá pra lá. Aonde que tá? Ah, tá pra lá, tá pra lá. Eu já vim pros lados de cá. Não, mas não pode tirar ela. Coloca aqui em cima, que daí vamos pra vocês rolar ela. Essa aí é a salada. Isso, essa aqui é de repolho com tomate e cenoura, é isso? Isso. Tá certo. E é pra 200 pessoas também? É, porque tem mais ali na geladeira. Ah, tem mais. Eu ia falar assim que o povo gosta mais de feijoada do que de salada, né? Porque tem muito mais feijoada. Aqui tem a farofa. Farofa também. Deixa eu abrir assim. Arroz, então, aqui é a farofa. Essa é a farofa e tem o arroz também que está fazendo em outro lugar. Está fazendo em outro lugar. Tá certo, legal. É isso então que tem. Bebida não tem? Tem na geladeira. Nossa, você serve então, bebida também? Serve na geladeira. Nossa, é completo então. Ah, refrigerante. É. Mas de primeiro, lá em Cunha, o dono Maria José, o que que servia? Não tinha refrigerante, né? Não, tempo. Lá não tinha, lá era festa, era só afogado mesmo. Era só afogado? É. E não servia bebida, então? Não. Bebida, quem quisesse, bebia água. Bebia. Tá certo. Aí. Eu vi que a senhora tem um fogãozinho de lenha ali, a senhora usa ele? Usa? Todos os dias ou só quando tem que... Ah, é, de vez em quando. De vez em quando? É. Por quê? Porque o gás é mais fácil, não? Ah, é. O gás é mais fácil, né? É. Porque agora tem mais dificuldade, né? Não... É. Verdade. O ouro, né? A fumaça, né? A fumaça, né? Então, se eu quiser filmar eu quero filmar, eu quero filmar a senhora lá do lado do fogão. Eu? É, lógico, porque a dona do fogão. É a dona do fogão, né? Eu não aguento o peso dele. O peso de quem? Do cordeirão, Rosélia. Ah, fogão, tá. Nossa, muito bonitinho esse fogão. Tá quente o fogão hoje. E tá quente, mas alguém usou ele já hoje. Usou então. Bastante. Ah, tá. O que que a senhora faz aí normalmente, dona Maria? Faço comida. Faço janta, almoço. Uhum. Café. Café. É. Nossa, ele é duas boquinhas só, né? Pequenininha. É. Quando eu não quero usar o fogão a gás, eu uso ele. Quando tá frio, né? É. É gostoso, né? É. Bolão de fubá, né? É mesmo? Mas que bolão? Aquele que coloca a brasa em cima da panela ou não? Não, faz no forno. Ah, só tem um forninho tem embaixo. Forno, tem um forno. E é fácil arrumar lenha aqui em Lagoinha, dona Maria José? Tem que comprar. Comprar? É porque nós estamos na cidade já, né? É, tem que comprar. Não é igual na roça, né? Que na roça ia buscar, né? Tem fartura de fogão de lenha. É mesmo. Legal. Então é isso, gente. Vamos esperar a festa, né? Eu vou esperar na hora que o padre chegar. Daí ele vai chegar o quê? 6 horas? 6 horas, né? Não é que ele tratou? 6 horas, eu vou buscar ele lá. O senhor vai buscar? Tá bom. E aqui, além opa, tem mais? Faz outro feijão. Feijão gordo? É, o feijão gordo. Oh, mas então é uma comida muito rica, hein? É. Além disso, tem feijão gordo. E o feijão gordo é esse aí que tem? Isso. Mesmo que tem na feijoada, só que é com feijão branco. É com feijão branco. É, eu tô vendo que ele tá mais clarinho, né? É feijão branco ou feijão carioquinha? Não, é feijão carioca. Branco mesmo? É branco mesmo. É feijão carioca. Ah, é carioca. Isso. Tá certo. Legal. Nossa, o cheiro tá muito bom, viu? A senhora ofereceu pra experimentar. Eu só não vou experimentar porque eu acabei de almoçar. E eu não vou comer, não. Muito obrigado, viu? Você tá junto. Olha o fogãozinho chique, gostei do fogão. Ó, Deus de bondade, criador de todas as coisas. Não cessar de fazer com que elas produzam abundância de fruto. Abençoar esses alimentos
a fidelidade da terra. Nós te agradecemos pelos frutos colhidos e o dom recebido de vossa bondade. Rogamos vossos fiéis, saiba louvar sem cessar a vossa misericórdia. Fazer uso dos bens temporais, tendo constantemente a vida dos bens eternos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Pronto, tá abençoada. Oi, meninas. Deus abençoe. Eu já tive aqui cozinhando e como. Se vocês não estiverem aqui cozinhando, não. Vocês estão chegando para comer. Vocês estão chegando para comer. Fui aprisionado nessa cela fria. No segundo andar da penitenciária, na rua eu via. Quando o jardineiro cantava o ipê ao correr do dia, ele foi crescendo e ganhando vida enquanto eu sofri. Eu fiquei florida junto à minha cela. Hoje tem altura em minha janela. Não há uma diferença entre nós agora. Aqui é meu corpo. Caridade tem você agora. Veio em seu tronco se for parasita que abraçou o pó. Enquanto se abraça, fica sua seiva levando a morte. Assim foi comigo, ela me abraçava, depois me traía. Chamou eu aqui. Matei, agora só tenho tua companhia. Meu ipê florido junto à minha cela. Hoje tem a cura de minha janela. Não uma diferença entre nós agora. Quanta caridade tem você da cor. Deixa você cantar, você sim.
receba. Nossa Senhora.
nossa paz. Nossa padroeira. Thank you.
Boa noite a todos. Boa noite. Sejam todos bem-vindos a este pouso do Divino Espírito Santo aqui na casa do Senhor Noé. Mais uma vez, né, Senhor Noé? Que bênção do céu, né? Que graça do céu, né? Até a chuva está caindo para nós de mansinho. É bênção do céu que está caindo. Então vamos iniciar cantando em nome do Pai. De nosso Senhor Jesus Cristo e o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja conosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na vida eterna. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Sem pecado, eis aqui a serva do Senhor. Sem pecado, e o Verbo Divino se fez homem, e habitou entre nós. Ave Maria, cheia.
Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós, o vosso reino seja feito, a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eu pequei, meu Deus, eu pequei, mas em ti eu tenho uma confiança. Eu pequei, Senhor Deus, eu pequei, mas eu sei que o Senhor não é o Yeah.
O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Intercessão de Nossa Senhora Aparecida, São Gonçalo, São José. Desça sobre cada um de nós e as nossas famílias, a família desta casa, a bênção do Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Tenhamos todos uma boa noite, um bom divertimento, com saúde e vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. O cabo da minha enxada não tem divisa. A menina dos meus olhos não tem boneca. A pata do meu cavalo não bota ovo. Eu não vou comer um pouco de abamaçu. Pra fazer este pagode não foi brinquedo. Eu me virei do avesso e não sou pipoca. Gente, se eu falar que tá bom, eu tô mentindo. Tá maravilhoso, tá bom demais. Alguém tá ouvindo? Thank you.
morena atrás da serra, roubando o dia da gente, o pele dama da noite, junto ao mastro de São João, que até hoje perfuma a minha imaginação. No caso é que eu não posso fazer o tempo voltar. Deixa o maço que já não pode cantar. Vou vivendo na cidade, perdendo as forças ao pouco, mas não consigo perder o meu jeitão de caboclo. Pega aí, deu um pouquinho de rei. Tomei de fora.